Fala pessoal, beleza? Lucas aqui da LL Assistência com mais um vídeo no canal para vocês. Hoje eu vou estar passando aí para vocês um conteúdo que está dentro do nosso curso avançado de Inverter 2.0, que é os refrigeradores, tanto os refrigeradores side by side combinado, como outros equipamentos que vai estar dentro do curso também. Lembrando que a gente só vai passar tecnologia inverter, a gente não vai falar nada de interface, não vai falar como que funciona o aparelho, não é um curso de side, e sim um curso da tecnologia inverter, tá? E que a gente fique bem ciente sobre isso, tá? Curso de side a gente tem o nosso amigo, nosso colega, nosso parceiro, Lucas da Concertolândia, que tá aí, né, do pré-lançamento do curso dele, que é um curso de side by side completo, e também vai falar um pouco sobre a tecnologia inverter nesses equipamentos prêmios, tá? Mas para todo mundo que é técnico, sabe que esse equipamento aqui ele não é inverter. Então, peraí, Lucas, por que você trouxe esse refrigerador? Eu trouxe esse refrigerador, pessoal, porque nós transformamos ele em inverter, e esse conteúdo ele está dentro do nosso curso avançado de inverter, onde eu vou ensinar você, tá, a fazer essa mudança, tirar um compressor on-off e colocar um compressor BLDC e instalar um inversor e fazer toda a ligação e fazer com o equipamento module frequência, module rotação do compressor, né? E muito mais. Todos sabem o benefício que é esse equipamento side by side, um equipamento grande, volumoso, e esse benefício nesses equipamentos são muito vantajosos, tá? Diferentemente de um duplex, porém, não que a gente descarte ele. A gente precisa entender para que ele está sendo usado. De repente a gente tem aí uma empresa que tem 10 refrigeradores desse, então compensa. Sim, o cara tá instalando, né, uma tecnologia inverter nesses equipamentos duplex também, tá? Não aquela que aquela lá já é inverter, mas a gente está falando dessa daqui. Essa daqui a gente já fez toda a mudança, é um equipamento que já está ligado, já está insuflando. Ó, acabamos de ligar o equipamento faz mais ou menos uns 15 minutos. O equipamento já está todo gelado, não tá erro nenhum, ó, tudo funcionando, tá? A gente vai na parte traseira dela e vamos mostrar para vocês algumas coisas lá na parte de trás. Mas antes de mais nada, para você que não me conhece, eu sou o Lucas da Panasonic, o mais conhecido, né, como Lucas da Panasonic. Sou o dono da empresa LL Assistência. Venho por meio desse vídeo pedir para que você se inscreva no canal, curta os nossos vídeos, comente. E se você gostou, dê aquele joinha, compartilha para os seus amigos, para que mais pessoas venha ter esse conhecimento, venha saber, né, dessa nova tecnologia inverter, que não é jamais uma coisa do futuro, e sim uma coisa do presente, pessoal. Aqui a gente está na parte traseira do equipamento, e eu vou mostrar para vocês primeiramente o compressor que estava no equipamento, tá? Esse é o compressor que estava aqui, vou ver se eu consigo aproximar mais a câmera. É um compressor que trabalhava com fluido refrigerante R134A. É um compressorzinho de qualidade muito boa. Esse compressor tá bom, ele não está queimado. Simplesmente eu tirei ele, tá? Ele tá até aberto esse tubo aqui, sendo contaminado internamente, eu vou até lacrar ele. E é um compressor que não é inverter, pessoal, conforme vocês estão vendo aqui, ó, tá? Eu vou aproximar aqui novamente. Tensão fixa e hertz fixo, né? Não tem variação nenhuma. É um compressor on-off, tá? E aqui no nosso refrigerador, olha lá, ó, a gente vai fazer uma limpezinha na condensadora ainda desse equipamento, mas eu já vou mostrar para vocês, ó. Olha só, o compressor que está aqui, VMX9C, 230 volts, de 40 a 150 Hz, né? Frequência. Esse equipamento trabalha com frequência, com tensão frequenciada, e aí vocês podem ver aí, ó, que é de 40 a 150 Hz, né? O equipamento está todo funcionando, todo o esquema elétrico já foi feito, tudo isso eu ensino passo a passo de como fazer isso, como instalar um compressor desse, como fazer ele ligar, desligar, como ele fazer modular frequência, como ele aumenta a sua velocidade, diminui a sua velocidade. Tudo isso eu vou estar mostrando para vocês dentro do curso, tá? Para quem já é aluno, essas aulas ainda elas estão sendo editadas e elas vão subir, né, para Hotmart. A gente está na fase de edição nas novas aulas que estão sendo gravadas, que é o Inverter 2.0, onde estão sendo adicionadas mais 25 aulas, onde totaliza mais de 40 horas.
de curso gravado, né? Totalmente vitalício, com suporte de WhatsApp, um grupo exclusivo de alunos, onde ninguém consegue entrar, somente eu consigo colocar o aluno nesse grupo, ou ele estando dentro da plataforma digital da Hotmart, ele consegue estar entrando lá e ter todo o conteúdo exclusivo, todo o ensinamento de ponta, tá? A gente ensina lá para vocês. E aí tá um dos nossos serviços do dia a dia. Aqui nós instalamos a tecnologia inverter em um equipamento que não é inverter. E tá aí, pessoal, funcionando perfeitamente com menos de 1 ampere. Ele sai na inércia dele com 0,6.11.12.13 amperes. Menos de 1 ampere ele rampeia esse compressor, e ganhando velocidade, depois ele vai conseguir modular a sua rotação, desligar em rotação baixa, ligar em rotação baixa, e assim a vida útil dele é um desempenho muito bom, uma economia de energia que só quem sabe, só quem tem um refrigerador inverter na sua casa sabe os benefícios que tem esse refrigerador, tanto em barulho, tanto em ruído, tanto em aquecimento, desgaste prematuro do compressor, eficiência energética, eficiência na refrigeração e muito mais. E o principal benefício, que é a economia de energia, pessoal. Beleza? Eu vou ficando por aqui hoje. Para você que precisar de peça, sou autorizado Panasonic, autorizado Philco, Colormax, Sugar, atendo algumas seguradoras também. E a gente está por aqui, pessoal. Beleza? Pessoal, forte abraço para todo mundo. Tamo junto. E fica aí, eu vou deixar na descrição desse vídeo o meu contato de WhatsApp, para quem quiser tirar dúvidas sobre o curso. Fala que foi ver o vídeo no YouTube, a gente vai dar um desconto, beleza? Tamo junto, valeu galera!